escolhe uns pipinha top aí pra nós soltar no furacão. E pega qual cigo? Pega o da frente mesmo, esses murchinhos. É o mesmo, né? É aí. Ele tá muito forte pra sair. É, dá pra brincar com esses aí já. Levar lá pra lá já. Aí eu vou filmando tudo aqui pra lá. Vai fechar aqui? Não, só meio aberto. Pode deixar. Deixar assim. Aí. Agora fazer a trilha pra lá. É. Vamos lá soltar outro pipa, rapaziada. Tá no desistidão. Afunda a pipa, quebra a linha, toma relo e ainda tamo lá. E os caras tá erguendo lá da laje, viu? Tá, tá erguendo lá. Esperar o Igor escalar aqui o Homem-Aranha. Cara, essa escada aqui ficou muito. Deixa eu filmar pra você aqui. Alta. Não dá pra ir. Não. Dá. Ó, tá erguendo. Eita, bexiga. Eita. Nossa, o moleque já tá lá na laje. E aí, Joe? Beleza? Cadê o pipa lá pra nós? Tchau, Helo. Ô, olha o seu irmão aí, pô. É seu irmão? Deserdou agora? Deserdou. Seu primo? É seu pai, seu irmão. Dá um salve aí, ó. Dá um salve aí. Tá com vergonha? Aqui, igual um teninho aqui pra fazer estirante. Também. Não, cara, já tá descendo aí. Segura aqui pra você. Olha o tamanho da abertura. Mais ou menos uns 5 metros, né? Pode puxar aí. Não tem dó não. Não pode fazer ele afundar que nem eu fundei a peixinha. Ah, pode ir mais. Aí eu acho que já fica bom já pra ela, senão, né? Senão ela vai capaz de cair, viu? Com peso. Deixa eu jogar a rabiola lá pra baixo, dá pra não pular. Aí. Pode ir, não pode ir, eu vou filmar aí. Ah não, só vai subir tudo forte. Agora, você conhece o maluquinho lá do rio lá, o Voz de Galinha? Hein? Voz de Galinha? Voz de Galinha? É. Ele é mandando vídeo lá pros caras paulistas aí, falando que tá geral, que ele é pica. Fala aí, Igão, mostra pra ele como que corta agora. Suspende ele, porque não vai rodar. Eita porra. Fala aí, Igão, mostra se é pica. Tá bexiga. Tá rodando, hein? É assim mesmo também. O outro foi pensa? Foi pensa. Você tá melhor ainda, né? É, então. Eita, o chileno já acabou. É, ainda você tem ou que não tem mais? Não tem que enrolar. Ali fica sem força. Ele é mó nóia. Vai lá, corta o Zé Droguinha. O Zé Droguinha, vem. O furacão que tá aqui, ali não tem vento. É, pô. Então tá forte demais.
só vai. Essa rabiola de carbono aí, ela faz tudo, vai rodar muito. Também? Lá no Rio de Janeiro não tem vento, aqui tem vento. Lá não tem vento, aqui tem vento em boca. Vai ter de lado. Ele tá pulando nos dedos? Caraca, afundou, velho. Eita. É o bichão mesmo. Você é louco, Igão. Rasgar a roupa aí. Eu tô com o já tá bem mais longe com os molequinhos lá. Olha a bichinha dele. Tá lá embaixo, velho. Onde? Ah, é invisível. Não dá pra chegar, não. Um pouquinho mais de chilena. Vamos lá porque o prejuízo lá, pelo amor de Deus. Esse vento forte arranca os dedos. A marca da mão aqui já tá, ó. Para de gravar e volta do nada. Nem dá pra ver o pipo. Agora não é doido, vou soltar o pipo. Como vai fazer pra gravar? Vamos tentar o tripé? Aí, eu tô doido lá, dá um salve. Agora, ver se dá certo essa rabiolinha aí dupla. Os pipo é só reto, já tomei dois. Olha lá o Gu dos Pipa dessa antiga. Aquilo é das antigas. Vai que vai isso daí, hein? Nossa!
Oxi, ó, ficou da horinha. A carretinha, ela solta ela. Ó, o pipinha aí, né? Aí, Gugu querendo tirar relo e os moleques lá de baixo no erg. O meu lá nem dá pra ver mais. O meu acho que nem dá pra ver.